lado. Veio o Kaique. Conseguiu colocar na área pro Heronildo. Dominou, pode passar e pode bater. Preferiu o chute. Heronildo, da seleção brasileira, sub-17, o centroavante, o artilheiro do Vitória. Pegou bem, de perna direita, colocou no canto. Pro Gabriel. O Heronildo, né? A jogada ensaiada que era pro Heronildo fazer o gol. E olha o passe dele agora. Posição legal. Kaique pode fazer o segundo dele no jogo. Santos, por exemplo, estamos xingando. E é legal o pessoal participar com a gente no Twitter. Vem o Vitória, o Giovani se deslocou pela direita pro Heron. É o matador do time do Vitória. Muitas vezes ele só precisa de uma chance para resolver a parada e foi o que aconteceu. Pediu, abriu os braços, tá aqui que eu resolvo. Eu sou da seleção brasileira, eu sou o artilheiro do time, deixa comigo. O Heron recebeu e na saída do goleiro Gabriel. De falta pro Vitória. Direto pro gol, defendeu, colocou para escanteio o Gabriel. Estragadinho ali atrás, né? Tava escapulindo, ele conseguiu evitar. Briga, ganha o Vitória, vem o Heron, vem a bomba! O Heron, né? Que é um dos principais goleadores aí desse time do Vitória, um dos principais destaques. Carinha fica no círculo central, um pouco mais recuado. Ian vai pra frente, chega o Heron quer jogo, vem buscar jogo ali próximo ao meio campo. Passe na frente, pra velocidade do Ian, o pênalti. Ebert, outro volante de destaque, hein? A gente vai passando pra você os principais jogadores dessa competição. O passe do Heron, foi com o Ian, entrou na área. Agora é a vez do Heron pro Vitória. Ele fez de pênalti pra cima do Diego, agora há pouco, perto dos 45 do segundo tempo. O Diego chamou pra dançar, bateu o Heron, deslocou o Diego, bateu bem de novo, hein? O moleque tem personalidade. Essa marca é muito feia, pô. Espera um pouquinho, parece um caixão, pô. Olha a chegada do Vitória, vai ficar mais um ano pra falar, hein? Olha o toque dentro da área, Heron, passou por ela, caiu o goleiro! É o quinto gol dele na competição e é um gol importantíssimo pra deixar o Vitória vivo. Pelo menos umas 5 namoradas, você imagina agora. Heron no contra-ataque, foi derrubado, é pênalti! Toma a distância, Heron e Diego e deu Heron! Bateu o pênalti como manda o figurino, hein? Goleiro para um lado, bola para o outro. É o sexto gol do Heron na competição. Deu, prendeu até perder. O Vitória tenta o contra-ataque. Lançamento é para o Heron. Heron recebe. Na área tem o Kaique. O Heron tá sozinho, tocou na frente com o Kaique. Aqui na frente para o Juan Café. Bom lance com o Heronildo. Chega Gabriel do outro lado. Juan Café na grande área. O chute. Bola, bom giro. Passou pelo Igor. Tocou à frente, Heronildo. Vai fazer o cruzamento, Rafael. Também no segundo pau. A bola vem por baixo, Heronildo bateu prensado. Tem sobra para fazer o gol e tá valendo tudo isso. E o vencedor desse confronto pega justamente na próxima fase o vencedor de Vasco e São Paulo. Olha o Heronildo, olha o jogador aí da seleção. Que toque, ela foi por cima. O Heronildo não fica desesperado na frente do goleiro, né? Você vê que foi um toque consciente, aquele errou o alvo. Mas ó, consciente, tinha o goleiro Giovani. Heronildo vai passar o Padilha. Já passou, né? Nem apareceu. Faz o toque um pouquinho atrás, chegou o Heron. Tá jogando fora da área o Heron nesse momento, hein? Padilha pediu na esquerda, PP no meio das pernas, hein? Heron, toque pra trás. E aí vem o Leão, aí vem o Vitória. Dominou o Heron, levou pro meio, tocou pro Kaique. Isso que a gente comentava, né? Um jogador de presença de área, né? Bom forte. Toque, hein? De novo pro Heronildo. É. A bola vai sobrar ali com o Giovani. Dividiu. Heronildo, agora sim ganhou. Botou na frente, pode finalizar. Tocou pra trás. Vamos pegar aqui o Alê, porque olha o que faz o Heronildo. Deu certo nessa. Tirou do Luiz Gustavo. O Ian pediu. Recebeu. Luciano partiu. O meio tá livre. Insiste. E a jogada é boa. Olha essa bola pro Heronildo, segurou, quem aparece pro Andrei, pode bater pé direito. Aí o Mauro Júnior, chegou o Ramon, recebe, Heronildo pelo meio, arrumou pra chegada do Mauro Júnior, briga o Brasil. Heronildo, pega a sobra, tenta o drible, ainda o Heronildo, mais uma vez, rolou mais atrás, Leandro, chegou a marcação. Pelo lado direito, o Brasil. Heronildo
fez o giro, bateu pro meio. Ainda o Evander. Tenta o passe, Eronildo, apareceu, fez a tabela. Matheus Pereira, pega a sobra. Evander, para fazer a tabela. Aí chega o Brasil, ainda o Evander, dentro da área, busca espaço para bater. Eronildo. Olha a bola pro Marco Túlio. Falou de jogador de seleção brasileira, seleção brasileira sub-17, o Eronildo, que está aqui com a gente. Esperança de gols desse Vitória, a experiência que você traz de jogar com a seleção brasileira para ajudar o Vitória hoje a tentar avançar diante do Palmeiras. Boa noite, primeiramente. Para mim foi uma conquista muito grande, sul-americano sub-17 com a seleção brasileira, mas agora é deixar de lado um pouco, deixar a cabeça de lado um pouco e agora é focar no Vitória e na Copa do Brasil sub-17 e chegar ao título. Obrigado.